Tá, vamos ver aqui o vídeo de como disfarçar calvície com lápis de olho, que vai servir tanto para mim quanto pro Ubi da Silva. Quem é calvo não quer ser, e quem não é tem medo de ser. Caralho, que frase perfeita. Quem é calvo não quer ser e quem não é tem medo de ser. Vou ensinar pra vocês como é que você disfarça sua calvície, seja ela no grau inicial, seja ela no grau um pouco mais avançado. Vou estar ensinando vocês a disfarçar a calvície usando apenas isso aqui, ó. Ó, lápis de É, olho. tem casos que Aqui não é dá, né, só mano? malandro que tem, Pô, malandro e se tiver mulher. aquele buracão na cabeça, não dá pra você, tipo, cacetar de lápis de olho, né, mano? Existe lápis de pisca? Lápis de olho piscante? Como que eu vou disfarçar a calvície com lápis de olho? Cortar meu Vambora. próprio cabelo. E o que que acontecia? Na época, eu não era vagabundo 100%. Eu Hoje eu sou sou vagabundo ladrão, rapaz. 100%. Pô, vagabundo, calvo. O nome do canal do cara é Pequeno Gênio. Então o cara é pequeno, vagabundo e calvo. Isso me lembra alguém. Lugares que, dependendo do corte que eu tivesse, o pessoal ia fazer um bullying, o pessoal ia zoar. Então o que que eu fazia? Ele Falava, não é mano, calvo? Então, mas esse pato tá disfarçado já, calvo, esse o dele. corte tá horrível, tá zoado, vou ter que disfarçar de algum jeito, senão o pessoal vai ficar pesando na minha. E ele é um mitinho das piscadas também, ó. Presta Tá atenção. zoado, vou ter que Ó. disfarçar de algum jeito, senão o pessoal vai ficar pesando na Ó, minha. essa piscada, vocês viram? Ele é negro também, que nem eu, tá ligado? Pô, faz todo sentido, mano. Tô me identificando muito com o cara. Então eu arrumei essa técnica com lápis de olho, parça. O que que tinha acontecido na época? Eu fui fazer o pezinho em casa e entrei demais com o pezinho. Em vez de ser até aqui, eu vim passando lá na navalha. Mano, esse cara, com todo respeito, tá? Ele tem uma carinha de quem, tipo, de quem olha nos seus olhos e fala, já pode goçar. Não tem? Não tem uma carinha? Fui fazer a sobrancelha ficou esquisita, ficou zoada. Aí eu falei, mano, vou ter que passar alguma coisa pra disfarçar. Tá, essa cara. Eu vou tentar achar o frame perfeito onde ele fala, já pode goçar. A única coisa que eu pensei foi no lápis de olho, porque o material dele adere na pele, não sai tão fácil e dá uma disfarçada. Você só vai perceber se for de perto. Então eu fui lá, passei aqui na sobrancelha, pá, disfarcei ela e disfarcei aqui o pezinho e tal. Deixei de um jeito interessante. E quando eu percebi que tava saindo. Mano, imagina você vai pra um rolê, aí chove e você fica calvo depois. Chove e começa a aparecer sua calvície. Ou não é assim que funciona um lápis de olho? Ele deve ser resistente à água, né? Porque fica no olho e o olho é molhado. Tudo isso pra não passar É o vergonha. calvo de chuva. É o famoso calvo de chuva. Eu não sou calvo, eu só sou calvo na chuva. No seco eu tenho cabelo. Se você olhar aqui na minha cabeça, você vai perceber que eu sou um pouquinho calvo. Um pouquinho, tô começando ainda. Ó. O cara é calvo da metade pro lado. Aqui segue uma linha. Se fosse pra ser, tipo, proporcional mesmo, o meu cabelo seguiria essa risca aqui, assim, ó. Tá ligado? Meu cabelo seguiria essa risca aqui, ó. Pra ficar O cara é proporcional, pra ficar igual 50% desse lado calvo. e igual. Então, desse lado aqui nasce mais pra baixo o cabelo. E desse lado aqui nasce mais pra cima. Então, muitas vezes, pra disfarçar, o que eu fazia? Raspava desse lado aqui pra igualar. Pô, mas olha os bagulho que o cara repara. Eu nem tinha percebido isso, tá ligado? Não sei se eu que não presto muita atenção nisso, mas eu nem tinha reparado que a cabeça dele é torta ali naquela parte. Então, o ideal é o quê? Você raspa só um pouquinho desse lado, pra ele subir um pouco, tá ligado? Pra dar uma compensada. E aqui, ó, você vem preenchendo, ó. Dá uma atenção. Ó. E a questão da minha moleira amassada? O que que eu faço? Porque não vai ter lápis de... Não tem como consertar isso com lápis de olho, né? Talvez eu tenha que ir num martelinho de ouro. Igual desamassar carro. Você só vai passando aqui com o cantinho do lápis de olho, que ele vai estar dando uma profundidade, uma escurecida, e ninguém vai perceber, mano. Só se a pessoa chegar muito perto, ficar olhando pra sua cabeça, aí já logo fala, sai, Zé Povinho, sai. Qual que é a sua brisa? Então, Se alguém reparar muito na sua calvície, você olha assim pra pessoa e fala: qual que é a sua brisa, tio? Qual que é a sua brisa? Sai de perto, tiozão, tá tirando? Qual que é a sua você não vê. brisa? Pode coçar. Vai passando e tal, ó. Dando uma escurecida legal. Aí você dá umas Aí batidas. é fácil não ser calvo, né? Tem que conversar com as pessoas de longe. Ninguém pode chegar muito perto, ninguém pode olhar pra sua cabeça. Com o dedo aqui, ó, pra tirar o excesso, pra não ficar um bagulho tão artificial. Caralho, pior que funciona Com o mesmo. dedo aqui, ó, pra tirar o excesso, pra não ficar um bagulho tão artificial. Olha lá. Praticamente mudou tudo. Olha lá. Olha lá, parceiro. Bonitinho, cara, felizinho. Quanto mais você espalhar aqui, ó, não dá pra perceber que o bagulho é artificial, parceiro. Olha. Aí você passa a navalha desse lado aqui pra deixar retinho. Já era. Aqui, ó, tem umas falhas. Só vim preenchendo aqui, ó. Daí nada. Joga o tal do lápis de olho que ele salva. Já era, filho. Olha lá, a testa ficou retinha agora. Olha lá, carinha de pode goçar. O olhar de pode goçar. Mano, ele tem o olhar de pode goçar, a sobrancelha de pode goçar e a boquinha de pode goçar. Homem descobrindo a maquiagem. Olha assim, nem imagina como. Pois é, mano. Porque esse negócio de mentir pros outros é coisa de mulher, tá ligado? Homem não sai mentindo. Homem tá aprendendo a mentir agora, ó. Tá ligado? Descobrindo que maquiagem existe. Agora, ó, dá atenção, fica vendo aqui. Eu vou tirar o que tem de lápis de olho, pra vocês terem uma noção como que era antes. Redpilado. Tomei Olha lá. muita Redpil, mano. Mouse. Quando eu jogo o cabelo pra trás assim, você é louco, eu sou careca praticamente aqui. Aí o que eu costumo fazer no dia a dia pra não ter que disfarçar? Eu dou uma penteada com o cabelo, ó, jogo o cabelo pra frente. Mas mesmo assim, ó, isso aí é o máximo que eu posso fazer. Esse cara tá reclamando de porra nenhuma, né, mano? Olha, ele tá reclamando de barriga cheia, o cabelo do cara é suave. Agora analisa, o antes e depois, com lápis de olho e natural. Você vê que, mano, aqui desse lado é uma coisa e desse lado é outra. Tem Mas praticamente é, se ficar prestando muita atenção mesmo, um dedo realmente. de. Então, Realmente ele tem uma.
uma. Pô, como é que chama esse símbolo aqui? É raiz quadrada, né? O cara tem uma testa, um cabelo, uma testa de raiz quadrada. Eu costumava muito fazer o pezinho aqui, porque eu errava muito o pezinho quando comecei a cortar o cabelo. Então eu vim aqui com o lápis de olho, ó, passava só na pontinha aqui, fazer uma linha aqui, ó. Deu pra perceber, né? Olha lá, fiz essa linha, joguei pra cá. Assim você deve estar olhando e deve estar pensando, meu Deus, o bagulho tá totalmente artificial. Só que aí você vai vir espalhando. É praticamente uma pigmentação, tá? É, ficou meio pai, hein? Ó, fica bem marcadinho. Aqui quem gosta de deixar o Esse ficou pezinho meio como pai. marca. Ficou parecendo um action figure, um bonequinho. Se você tem esse tipo de calvície, ou um cabelinho mais ralo aqui nas entradas e tal, aqui nessas laterais aqui, parça, lápis de olho salva, salva. Claro que provavelmente você não. Olha lá, pode goçar. Mano, não sei se eu tô chapando. Eu odeio quando eu fico insistindo muito no assunto e no fim das contas é só uma chapação minha. Mas é muito carinha de pode goçar, mano. Goce, goce agora para mim, goce. Parça, goce pra mim, parça. Mas tipo numa ocasião especial. Goça, chat, pode goçar, caralho. Ó, vai dar um rolezinho ali com a mina ali que você nunca viu nem na vida. Ela não sabe que você é calvo. É, mano, você disfarça a primeira vez, tá ligado? Pra mina gostar de você, independente da sua calvície. Aí quando ela estiver gostando de você, tiver um apego emocional, depois do sétimo encontro, aí você não precisa disfarçar mais, que ela vai ter que aceitar a sua calvície. Mano, uma coisa que eu me arrependi de ter feito é que, tipo, teve bastante gente no chat que já me pediu em donate pra eu colar no casamento, tá ligado? Pô, teve até um donate mó fofo de um casal que assistia minha live junto há mó tempo e tava se casando, queria que eu fosse. E eu recusei todos, mano. Recusei todos. E eu me arrependo amargamente. Porque esses dias eu fui numa formatura e foi muito pica, mano. Formatura é muito pica, mano. Então casamento deve ser melhor ainda, mano. Então só avisando aí, ó, que as próximas pessoas que me chamam pra casamento eu vou colar. Mas aí me manda um convite, tá ligado? Me manda um convite na caixa postal, manda um bagulho bonitinho pra eu saber que é de verdade, né? Pra eu não chegar num. Um terreno baldio e ser sequestrado. Quer comer de graça, FDP? Ué, e eu tô errado no bagulho? Você vai me chamar de FDP? Nossa, se convidou? Não, não é bem se convidar, tá ligado? Tô só falando. Se chamar, eu vou, tá ligado? Não vai me chamar pra casamento de pobre, não, tá ligado? Quero ir em casamento de bacana. Eu quero comer escargote no bufete. Eu quero comer escargote no bufete, senão eu nem colo. Então, meus manos, se gostou dessa dica, deixa aquele like no vídeo pra estar me apoiando a fazer mais vídeos como esse. Se inscreve no canal se não for inscrito pra estar recebendo os próximos vídeos. E pode goçar, mano. Isso aí podia ser a finalização dos vídeos dele. Me segue aí, se inscreve. E pode goçar. Eu vou passar uns bagulhinhos aqui que me mandaram no Twitter, que eu achei interessante. Aí o cara mandou isso aqui também. Na real, muita gente me mandou isso aqui. O que você acha do Pedro Orochi, Breyer? O que foi? Peraí, peraí. Tem que mostrar o vídeo inteiro pra vocês entenderem. Olha lá. O que foi? Ele tá mordendo. Cara da Cintabreia. A cara da senhorita Breyer. Então, eu não entendi, mas eu tô mordendo a rola dele enquanto chupo, ou eu tô mordendo, tipo, o bait do Breyer? Eu não sei. Pô, mas eu acho uma sacanagem, tá ligado? Eu nunca, tipo, me referi ao cara nesse tom, tá ligado? Eu acho uma sacanagem do Breyer supor que eu não sei chupar um pau, tá ligado? É óbvio que eu sei chupar um pau, mano. O cara tá me tirando do bagulho?